Bem, boa tarde a todos e a todas. É uma alegria muito grande poder estar nesse momento aqui, nós reunidos, para poder, digamos assim, fazer uma das coisas que a casa tanto lutou, que seria hoje o lançamento do nosso livro, o primeiro livro da Casa Familiar Rural. Nossa, boa tarde a todos, como vocês todos bem-vindos, com alegria, né, que hoje a gente se encontra na casa, apesar das dificuldades, de mim, né, que não houve aulas, né. Então hoje também, com o lançamento do primeiro livro, né, é um fórum que a gente vai ter, assim, o que foi no início da casa, né, até o dia de hoje, né, e daqui para frente será outro dia. Então, os demais que estão presentes aqui, se sintam bem, à vontade, né. Então, passaria para definir, né, para a sua mensagem. Saúde então com alegria a todos que se fazem presentes nesta tarde tão especial. Especial para a Casa Familiar Rural, onde nós aqui nos congregamos num ambiente tão especial, como já foi lembrado aqui, em meio a toda essa pandemia. Mas penso que é tão importante, tão salutar, que cada um de nós, que a gente consiga também continuar com a nossa cabeça erguida, fazendo acontecer o nosso trabalho, nossas atividades de uma forma diferente, mas que aconteçam. E hoje aqui, então, com este momento tão especial do lançamento do primeiro livro, dizer que é fruto do trabalho, do estudo, da leitura, dos relatos que são confeccionados, trazidos presentes num livro aonde todos possam olhar a história, a caminhada, a trajetória desta casa. Parabenizar quem teve esta bela iniciativa para fazer acontecer todo esse trabalho, todo este empenho. Isto é louvável aos olhos de Deus, né? Então penso que é preciso que a gente seja uma força na vida um do outro e que todos os estudantes que aqui já passaram e vão passando possam dizer aqui, três vendas na Casa Familiar Rural, é um momento bom de a gente compartilhar e de se viver. E que nós todos possamos dizer que a Tuípe é um lugar bom de se viver. Por isso eu conclamo a todos para que nós possamos nos colocar em pé e nesse momento especial invocar o Deus Unitrino. A nossa proteção está no nome do Senhor que fez o céu e a terra. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Deus de bondade, por intermédio da Sagrada Família, dessa comunidade aqui de Três Vendas, a partir desta casa familiar onde nós nos encontramos, que desça a bênção sobre professor e funcionário, estudantes, sobre a diretoria, sobre todos os que hoje aqui vieram e acolheram este momento, este sim, para assim fortalecermos a caminhada desta casa. Que Deus nos abençoe com saúde, bênçãos e graças, nos livra do coronavírus e que possamos em breve voltar aqui a ter as aulas presenciais e possamos mutuamente nos ajudar, sempre fortalecendo a nossa fé em Cristo Jesus e que Ele derrame sobre todos nós bênçãos e graças, assim como recebemos a chuva nesta semana, a força, a chuva do Espírito Santo inunda os nossos seres, os nossos corações e nos fortaleça em nossa missão. Missão no trabalho, em nossas atividades, fortalecendo sempre o bem-estar e a harmonia entre todos. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. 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 Bom, foi pronunciado várias vezes uma palavra aqui, e eu vou reforçar ela, né? Saudar a todos aqui, já foram nomeados e tal, né? Mas que momento! Claro que poderia ser melhor se não fosse a pandemia, nós ter aqui os parcerias, os jovens, as famílias, né? Mas também é que, na verdade, a doutora pediu para colocar alguma coisa, né? Está tudo no livro, então. Mas eu vou tirar alguns minutos, talvez até para colocar a questão do que não foi dito, não foi vivenciado pela maioria, né? Todo mundo sabe que a ideia de primeira casa familiar rural foi na França,
1935, por aí, né? Dito? Tudo bem. Então tá. Mas assim, é isso. Eu agradeço a oportunidade de qualquer outra pessoa poderia vir fazer isso, né? Todos nós temos uma caminhada e ela foi grandiosa nesse sentido, né? E que momento? Primeiro eu quero também dizer uma boa tarde para todos, agradecer cada um e cada uma por estar aqui. Muito antes da estar aqui, agradecer a existência de vocês, com o trabalho de vocês, que são esses... Quando o seu Carlos perguntou como é que você ficou sabendo, eu imagino que cada um e cada um que esteja aqui hoje parece que chega no lugar onde devia estar, né? Por algum motivo. A gente chega onde devia estar, onde está fazendo falta, onde talvez precise aprender alguma coisa. Sempre são os dois lados. E eu cheguei aqui porque em 2011 eu conheci o seu Turra, mas eu não fui atrás do seu Turra, eu fui atrás das casas familiares rurais. Eu trabalhava no Instituto Federal Farroupilha, em São Vicente do Sul, e fui designada como trabalhadora da instituição aí para um evento chamado... Era um seminário, lembra? Em Porto Alegre. Isso. Eu nunca tinha ouvido falar, eu imagino, eu já era formada, já tinha sido professora há 20 anos, já tinha... Nunca tinha ouvido falar em casa familiar rural, muito menos em pedagogia da alternância. E fui para lá e passei 5 dias e me encantei. Achei, eu e mais a minha colega, pensamos assim, mas será que isso existe mesmo? Olha, tendo sido professora, eu nunca vi alunos chegarem na frente de todo mundo, dizer o seu nome completo, falar da sua família, o que anda fazendo, o que anda aprendendo, mencionando a escola, explicando, fazendo contabilidade de casos. Eu nunca ouvi falar isso. O que eu vejo na sala de aula, muitas vezes, são os alunos mais escondidinhos ou fazendo, indo para a escola porque tem que ir, fazendo as coisas porque tem que fazer. Pouco vejo essa autonomia, essa responsabilidade de pessoas tão jovens, né? São pessoas, mas são pessoas tão jovens. E de lá, viemos para São Vicente e começamos, viemos entusiasmados. Nosso trabalho foi durante 2 anos montar e implementar uma casa. Então, é uma alegria, uma honra para mim poder ter chegado a esse livro. Lógico que... Ah, vou pegar um daqui, ó. Lógico, seu Turra, que quando chega no livro, a gente é uma pena até que a gente esqueça algumas coisas tão boas e também... Por outro lado, é bom porque a gente nem viu que teve alguns percalços no caminho. 4 anos, eu vim para cá então depois, retornando em 2016, pensei, mas eu tenho o meu amigo Turra lá, eu quero voltar a saber, eu já sei como é que é uma casa familiar rural. Porque aí de lá, eu acabei visitando também casa em Santa Catarina, no Paraná, e cada vez mais encantada, claro que tem umas que se sobressaem, umas se fecharam durante aquele período, então entre 2010 e 2016. E eu pensei, mas eu quero falar com o egresso. Eu quero ver se é mesmo isso que eu enxergo lá, na escola, na instituição. Como é que funciona isso depois na vida deles? Ela existe? Ela continua existindo, essa escola, na vida deles? Ou ela foi uma escola, como tantas outras? E aí eu perguntei para o Sr. Turra se eu podia entrevistar, se ele me ajudava a encontrar alguns egressos. Uns 4 ou 5 eu falei para ele. O Sr. Turra me deu um choque de realidade aquele dia, porque ele disse assim, olha, Angelita, eu até acho que tu devia, mas eu quero que tu entreviste comigo os 60 jovens que se formaram entre 2008 e hoje, que era 2016. Eu só quero continuar um pouquinho a conversa em cima do que a doutora falou, né? Em cima dessa simplicidade dela, mas ela também me disse que nós estivemos junto na França. A nossa, digamos assim, esse nosso convívio de falar sobre as casas, ele acabou acontecendo nós vendo outra realidade lá fora, né? E a gente aproveitou, então,
a doutora que estava fazendo um trabalho nesse sentido, da educação do campo, né? E a gente então uniu o útil ao agradável. Bem, vamos então fazer. É verdade o que ela disse, que ela queria fazer uma entrevista com 3 ou 4, eu disse, não, vamos fazer com 60. Vamos fazer com 60 aí, porque daí eu tenho a realidade mesmo. Quando foi fazer com 3 ou 4, eu posso escolher. Tá? As 4 se propuseram a um desafio maior, que seria isso de, na verdade, entender essa sistemática da pedagogia da alternância, entender o que é você trabalhar com um jovem filho de agricultor, embora muitas vezes nós temos assim, alguém que diz assim, mas por que vocês só pegam um jovem filho de agricultores? Porque esse é o objetivo. Que a gente tem o objetivo de fazer com que haja a sucessão rural na propriedade deles. Sem o coletivo, não há possibilidade da gente crescer. Não há possibilidade da gente crescer. As pessoas que trabalham no campo, os pequenos agricultores, quem trabalha com agricultura familiar é guerreiro mesmo. Porque não tem estrada, porque não tem internet, porque tem falta, é muita falta de estrutura. É porque a pessoa quer mesmo ficar, porque ela acha importante, porque ela tem essa ancestralidade, né? A maioria do camponês do Brasil, ele tem ancestralidade, né? Ele tem o avó, o avô, né? Já tem a família que vem trazendo, ele cresce trabalhando com aquilo, ele sabe dar valor para as coisas da vida. Então é isso que a casa entende, porque que tem sucessão familiar, né? Diversificação. Onde é que se aprende a diversificar? O mundo todo está dizendo, né, que se tu não tem mais como entrar nesse pacote tecnológico, tu pega tua mochila e vai embora, vai arrumar um emprego lá na cidade, vai... Deixa isso aí, deixa que os grandes vão tomar conta e vão produzir. Mas não, ele vê que não é. O jovem, com esse apoio da escola, com essa educação, né, que junta educação e trabalho, consegue fazer com que o jovem persista. E as famílias, né? Sempre é, jovem com família, né? E consiga entender que, bem, não adianta correr daqui e ir para outro lugar e ficar pior ainda. Morrer de fome, trabalhar para quem? Que tipo de emprego? Que tipo, que se faz numa cidade, na maioria das vezes, né? Quem chega de fora. Então, fica com o seu pedaço de terra, que é pouco, mas ele me alimenta. Ele alimenta a minha família, ele alimenta as escolas, ele alimenta, né? Aproveita as políticas públicas que tem, que são poucas, eles dizem isso, que eles queriam mais políticas públicas, estrutura, lugar para lazer, algum fim de semana, né? Coisas assim, então tem muita coisa que nós temos que trabalhar ainda, mas a semente está aí, né? Isso que é o mais importante. Ok. Bem, a gente podia continuar falando muita coisa sobre isso, né, Julita? Mas o importante foi que nós nos conhecemos, e o importante foi que surgiu essa semente, essa ideia, e através dessa ideia, e ela mais uma companheira Aline, né? Uhum. Da universidade lá. Anne. Isso. Ah, é, eu até isso. Eu lembrei disso. Vocês vão ver que então tem os três autores, né? É um livro que veio de uma tese de doutorado, né? Dos 4 anos de estudo. Mas ele teve como orientação, eu tive como orientação a professora Anne Carinho. Ela é até da Independência daqui também. Isso. Eu sou de 13 de maio, né? E o seu turno é daqui, então nós somos tudo daqui. Eu não. A gente acaba se juntando, né? Para pensar juntos. E esse que é o bom. Né? Então que agora isso tenha continuidade, seu turno. O senhor vai continuar escrevendo os livros aí também. Ah. Tem coisas aqui que já foi dito, foi pincelado um pouco, mas eu acho que é importante alguns dados. Um dos primeiros é a quantidade de pessoas que passam pela Casa Familiar Rural e permanecem. Ela não é característica da Casa Familiar Rural de Catuípe. Ela é uma característica das casas do Rio Grande, né? A gente quer agradecer aquelas pessoas que nos receberam assim com um ânimo impressionante, ouvindo o relato deles e ouvindo o relato dos jovens. Mas uma coisa que tem que trazer à tona é que das 3 primeiras turmas que se formaram, tem umas coisas bem interessantes. A primeira turma dos 12 que se formaram, 8, o projeto profissional de vida era gado leiteiro. Só 4 era outra coisa. Depois a segunda turma, de 2010, aí 4 era gado leiteiro. E 8 já
já começaram a diversificar. E eu acho que essa palavra diversificação é uma das coisas, é uma marca das casas familiares rurais, né? Exatamente. Então eu acho que queria fazer uma... Não, eu só ia dizer que tem uma página... Tem uma página, exatamente. Uma parte dele que é especialmente para... Quando isso. Fala da escola e dos projetos... Aonde coloca isso, né? E tá bem, traz inclusive num quadro e dá para a gente analisar esse processo. Do primeiro ano estudado até os outros, como que isso foi acontecendo. O número, né, de gado leiteiro, de projetos que cuidavam. Então, tá bem marcado. E na fala deles depois, quando eu pedi, nós pedíamos para eles definir em três palavras a casa familiar rural. E eles, aí tem um quadro que mostra muito bem, não coube tudo, mas são só palavras que é tudo o que a gente que trabalha com educação quer ouvir. E eu vou aproveitar mais uma vez só para agradecer especialmente as famílias, agora os egressos, todos que nos receberam, como diz o seu Turra. Foi assim, uma emoção muito grande de ver as famílias sentadas com os filhos, conversando, as refeições que fizemos com eles, o diálogo. Nos receberam, é óbvio que eu incluo nós, mas quem foi recebido foi o professor Turra, né? E eu, graças à parte que ele de acompanhamento dele, também fui muito bem recebida e sei que que as pessoas, principalmente as pessoas que dos nossos lugares aqui do nosso Brasil, elas sempre acolhem muito bem as pessoas, né? Isso é uma característica que nós temos, por isso sofremos tanto no distanciamento social que estamos vivendo, né? Porque quando a gente chega, não adianta bater a mão uma na outra, tem que ter um abraço, tem que ter um oi, tem que ter uma outra forma, né? Não somos calorosos assim, e isso a gente sentiu muito, né? Na casa deles, na presença deles, no acolhimento. Então, eu agradeço muito, agradeço a Dona Ana, um especial agradecimento que ela, eu estando em Santa Maria e ela aqui, Dona Ana, eu preciso de tal dado. Dona Ana, prontamente, logo, ela e o Rudy também, sempre pronto a ajudar, os professores, né? Todos vocês, a Jonara, um agradecimento especial, a Jonara não está aqui, mas ela também... Tá lá, Jonara. Jonara, obrigada por cada refeição que eu fiz aqui. Eu pernoitei aqui também algumas vezes para conhecer, para saber como é que funcionava, tomei café com os jovens. Então eu quis viver a casa para saber o que eu estava colocando no livro. E foi... cada um de vocês tem a sua parte nessa casa. Cada um foi mencionado nas casas, nas famílias. A palavra que mais aparece naquele quadrinho, que tem muitas palavras, é convivência, família, futuro, conhecimento, aprendizagem, vida. São tantas palavras, é só palavra boa. Palavra que mostra que, bem, vale a pena o que eu estou fazendo. Vale a pena eu trabalhar com esses jovens. Vale a pena eu fazer a minha parte. Essa é a parte da humanidade. Uma coisa é tu ter um salário para fazer um trabalho. E às vezes até para algum professor é isso que acontece. Mas outra coisa é eu ser professor, eu ser educador, eu ser monitor, eu ser a pessoa que cuida deles na hora da alimentação, da conversa, eu atender com um sorriso na hora da dor. Isso que é a humanidade que a gente tanto quer, né? Então eu agradeço a cada um, né? E a todos, a associação toda, o seu Carlos, o seu Antenor, todos vocês. Muito obrigada.